Temos o objetivo Alfa. E aí? O objetivo Eco. Objetivo Delta. Homens, tomamos o objetivo. Objetivo Eco.
Tomamos o objetivo Echo. Objetivo Delta. Vamos capturar esse objetivo. Perdemos o objetivo Echo. Perdemos o objetivo Charlie. O inimigo tomou o objetivo. Temos que capturar esse objetivo. Perdemos o objetivo Bravo. Os objetivos foram perdidos. Os inimigos invadiram eles. Perdemos o objetivo Delta. Perdemos terreno. O objetivo foi tomado. O objetivo Bravo. O objetivo é nosso! Vamos mantê-lo assim! Tomamos o objetivo Charlie. O objetivo é nosso! Vocês todos são objetivo Charlie. Thank you.
Estamos quase lá e nós temos a vantagem. Você quer? Lá vai granada! Depressa! Lançando granada! Lá vai granada! Depressa! Thank you.
Partindo! Temos objetivo Bravo. Vamos. Correndo. Vai devagar. Qual o tamanho do prejuízo? Munição pra você! Tomamos o objetivo Bravo. Ah, não, não, não.
objetivo. Perdendo o objetivo Delta. Perdemos o objetivo Delta. Estamos perdendo.